thankful of that combination. Yeah, I know it sounds like. 而且快也明年. Baba. Baba. Dada. Baba. Eu tô achando gostoso andar na casa da vovó, né, neném? E a casa de vovó? Vamos lá na sala, vamos? Vem. Aqui, ó. Vamos na sala. Aqui. Vamos lá. Vamos lá. Ó, não bate, não. Olha lá, ó. Ui, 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 ui. I'm sorry, pode não. Aqui, ó. Ó o dedinho, ó. Ui, ui, ui. Pode não. Pode não, neném. Pode não. Ó, vou pegar, neném, ó.